Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Eu estou bem, graças ao nosso bondoso Deus, espero que vocês também estejam bem. Se você não me conhece, prazer! Meu nome é Leila Matos, sou responsável aqui pelo canal Vitrine do Crochê com Leila Matos. Sejam todos bem-vindos aqui ao nosso canal. Antes de tudo, eu já vou pedir para você se inscrever no canal, deixar o like e no final desse vídeo deixe o seu comentário e compartilhe também este conteúdo. Se você gosta de crochê, gosta de vlog, gosta de dicas, trabalha com crochê ou faz crochê por hobby, você está no lugar certo. Você está no canal Vitrine do, Tri... Vitrine do Crochê com Leila Matos. Meus amores, hoje eu vou ensinar para vocês esse barradinho lindo aqui. Ó, tá vendo que lindo esse aqui? É um biquinho de carreira única, tá? Super fácil de fazer rapidamente. Rapidinho, você faz e maravilhoso! Vou trabalhar com linha de seda, linha de polipropileno. Tá bom? Vou trabalhar com a minha agulha número 2, vou precisar de um isqueiro para finalizar, né? E uma tesoura também para terminar cortar o seu fio. É antes de tudo, meus amores, eu quero falar para vocês um grande presente aí que eu tenho conseguido para vocês nesse mês dos namorados, que é o nosso. 25% de desconto no curso Ateliê do Crochê. Leila, eu não sabia que você já tinha um curso online, então você agora está sabendo e eu estou com essa grande desconto aí para você de 25%. Lá você vai encontrar jogo para banheiro, jogo para cozinha, pano de prato, peseira, capa para almofada. Nossa, tem muita coisa de, desde o início a até o fim da aula, tudo detalhado, explicando início, final, o meio, acabamento, tudinho, bem detalhadinho para você. Então vale a pena você conferir o link desse super desconto, eu vou deixar fixado no primeiro comentário. Só tem um problema, esse, esse desconto é por tempo limitado, então você tem que correr e bora crochetar comigo. Então meus amores, você vai precisar para esta aula, um panel de prato, tá? E uma linha, e bora crochetar comigo? Vamos começar nossa aula? Vou dar aquela assada na minha agulha. Tá? Eu já queimei a pontinha, tá? A pontinha, meus amores, você que tá, tá iniciando agora, que ainda não sabe trabalhar muito bem com linha de polipropileno, você dá uma queimadinha assim para ela não desfiar, tá bom? Como é uma linha sintética, dá uma queimadinha que ela não vai desfiar. Se você não der essa tá queimadinha, ela vai desmanchar o seu trabalho, então. Dei aqui a laçadinha na minha agulha. Agora, eu vou trabalhar aqui só na lateral menor, tá? De baixo, onde vai ficar o meu bico. Depois, em volta, eu faço um caseado simples. Agora, eu vou introduzir a minha agulha aqui. Tá vendo que aqui tem um quadrante, ó? Aqui e aqui, assim. Então, eu vou dividir a minha agulha. Vou furar meu, meu pano aqui com a minha agulha. Vou dar um alongamento aqui no meu fio para fazer um ponto baixo alongado. Agora, eu faço uma... Duas, três correntinhas. Tá vendo essa costura aqui? Você vai fazer isso, ó. Vai introduzir aqui assim, ó. E pronto. Passou, puxou o fio. Puxou! Aí você vem aqui, ó. E fecha com ponto baixo. Tá vendo? Aqui dessa forma, o seu fio não vai soltar de jeito nenhum. Agora eu vou fazer. Quatro casinhas aqui de três correntinhas. Então, nós vamos subir aqui. Uma, duas, três. Aí, eu vou vir aqui neste ponto onde eu já furei e vou fazer o meu primeiro ponto baixo alongado. Aqui já está o meu primeiro quadradinho, preciso de quatro. Uma, duas, três. Dá um espaço, furo o tecido, puxa o fio e alonga o Pano, ó, alonga bem o ponto, tá vendo? Para não ficar enrugado. Uma, duas, três. Dá uma puxada, fura, dá um espaço, fura o tecido, puxa o, o fio e alonga bem o ponto. De novo, uma, duas, três, dá um, um espaço, fura o tecido, puxa o fio, alonga bem e fecha. Aqui você já está com uma, duas, três. Quatro casinhas. Agora vira o trabalho. Virou o trabalho. Você vai levantar quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Vai vir aqui neste ponto baixo e vai fazer um ponto baixo. Vai levantar três correntinhas. Uma, duas, três. Vai laçar a agulha, vai vir aqui no ponto baixo e vai fazer um ponto alto. Vira o trabalho, laça a agulha, agora você aqui dentro vai fazer mais três pontos altos, dentro dessa barriguinha que nós criamos. Então, um, dois e três. Ficou o total aqui, contando com essas correntinhas aqui, quatro pontos altos. Agora, você vai fazer duas correntinhas. Uma, duas. Vai laçar a agulha e vai fazer mais quatro pontos altos aqui dentro. Então, um, dois, três e quatro. Vai fazer agora três correntinhas: uma, duas, três. Vai laçar a agulha, vai vir aqui, ó, e vai fazer um ponto alto deitado. Vem por aqui, puxou um ponto alto deitado. Vim aqui, eu dar um espaço e fazer um ponto baixo alongado. Esse ponto álcool deitado é equivalente ao espaço de três correntinhas, tá? Ó, tá vendo como que ele fica? Agora você vai fazer três correntinhas: uma, duas, três. Vai dar um espaço e fazer um ponto baixo alongado. Agora vira o seu trabalho laça a sua agulha e aqui dentro você vai fazer cinco pontos altos então um dois três quatro e cinco agora faça duas correntinhas uma duas Dentro aqui do nosso leque, você vai fazer quatro conjuntinhos de dois pontos altos, separados por uma correntinha. Lá se agulha, vem aqui dentro. Vamos fazer dois pontos altos. Um e dois. Uma correntinha. Lá se agulha, dois pontos altos, dentro do mesmo espaço. Uma correntinha. Lá se agulha, dentro do mesmo espaço. Mais dois pontos altos. Uma correntinha dentro do mesmo espaço, mais dois pontos altos, totalizando agora, quatro bloquinhos de dois pontos altos dentro do nosso leque, todos separados por uma correntinha. Agora, você vai fazer duas correntinhas, uma, duas, laça a agulha e aqui dentro você vai fazer cinco pontos altos. Então, um, dois, três. Quatro e cinco. Agora, nesse ponto aqui, ó, nesse espaço aqui, nesse ponto, você vai fazer um ponto baixo, ficando assim. Levanta três correntinhas: uma, duas, três. Vem aqui, ó, e faz um ponto baixo, bem no pontinho que nós iniciamos. Tá vendo? Agora, vira o trabalho, levanta agora duas correntinhas. Uma, duas, lá se agulha e nessa barriguinha que nós criamos, vamos fazer três pontos altos: um, dois e três. Lá se agulha e vai pular um, dois, vai no terceiro ponto desse conjuntinho de cinco pontos: um, dois, vou no terceiro e vou fazer um ponto alto. Vou fazer duas correntinhas. Vou laçar a agulha e vou trabalhar três pontos altos aqui. Um, dois e três. Laço a agulha, agora dentro desse espaço de duas correntinhas, vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas. Laço a agulha e vou trabalhar três pontos altos assim. Então, um, dois... E três lace a agulha vou pro espaço de uma correntinha e vou fazer um ponto alto, vou subir duas correntinhas e vou repetir três pontos altos trabalhando aqui. Um, dois, e três. Laço a agulha, vou aqui nesse espaço e vou fazer um ponto alto, vou subir duas correntinhas. Vou laçar a agulha e aqui dentro eu vou fazer três pontos altos, ó. Um, dois e três. Laço a agulha e eu vou fazer um ponto alto no espaço de uma correntinha. Subi duas correntinhas e trabalhar três pontos altos envolvendo este ponto. Então, um, dois e três. Lá se agulha no espaço de duas correntinhas. Eu vou repetir o mesmo processo: um ponto alto, duas correntinhas, e eu vou fazer dois pontos altos aqui, ó. Um, dois não, três, né? Dois e três. Lá se agulha, vou aqui no terceiro ponto desse conjunto de cinco pontos: um, dois, três, e vou fazer um ponto alto. Vou subir duas correntinhas e vou fazer três pontos altos aqui. Um, dois, e três. Laço a agulha. E vou aqui, nesse espaço, tá vendo? Esse espacinho, entre os cinco pontos e aqui o pontinho, e as correntinhas aqui, vou fazer um ponto alto. Vou subir duas correntinhas e vou fazer três pontos altos aqui também. lá a agulha e vou trabalhar um ponto alto deitado aqui. Lace a agulha, introduzo a minha agulha aqui assim, puxo o meu fio e faço um ponto alto deitado. Venho aqui no espaço e dou um ponto baixo alongado ficando desta forma. Olha que lindo. Já finalizamos aqui o nosso primeiro bico. Que lindo, né? Super fácil de fazer, eu tenho certeza que você vai fazer aí e vai ser sucesso aí nas suas peças. Vou fazer mais um com você para não restar dúvida. Então agora nós vamos trabalhar aqui um espaço com quatro casinhas separadas por três correntinhas. Então você vai repetir o mesmo processo. Vai subir uma duas três correntinhas dá um espaço fazer um ponto baixo alongado primeira casinha uma duas três correntinhas dá um espaço e faz um ponto baixo alongado segunda casinha uma duas três correntinhas dá um espaço e faz um ponto baixo alongado terceira casinha uma duas três correntinhas dá um espaço e faz um ponto baixo alongado minha quarta casinha. Agora, eu vou subir quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Viro meu trabalho. Vou no próximo ponto baixo e vou fazer um ponto baixo. Vou levantar três correntinhas. Uma, duas, três. Laço a agulha e vou fazer um ponto alto aqui neste ponto baixo. Viro meu trabalho. Laço a minha agulha e dentro da minha barriguinha eu vou fazer três pontos altos: um, dois e três. Duas correntinhas, laço a agulha e faço quatro pontos altos aqui dentro: um, dois, três e quatro. Três correntinhas: uma, duas, três. Laço a agulha e vou fazer um ponto alto deitado. Dou um espaço e faço um ponto baixo alongado. Ficando desta forma. Agora, eu faço três correntinhas. Uma, duas, três. Dou um espaço e faço um ponto baixo alongado. Viro o meu trabalho laço a minha agulha e vou fazer aqui dentro cinco pontos altos um dois três quatro e cinco duas correntinhas vou aqui dentro do meu leque e vou fazer quatro conjuntinhos de dois pontos altos separados por uma correntinha então dois pontos altos Primeiro conjuntinho, uma correntinha. Dois pontos altos, segundo conjuntinho, uma correntinha. Três, dois pontos altos, terceiro conjuntinho, uma correntinha. Dois pontos altos. Meu quarto e último conjuntinho. Tá vendo? Assim. Agora eu faço duas correntinhas. Laço a agulha e aqui dentro eu vou construir cinco pontos altos: um, dois, três, quatro e cinco. Agora eu vou vir aqui no ponto baixo e vou fazer um ponto baixo, vou levantar três correntinhas: uma, duas, três. Vou vir aqui nesse ponto e vou fazer um ponto baixo. Viro o meu trabalho, levanto duas correntinhas. Uma, duas, laço a minha agulha e aqui dentro eu vou fazer três pontos altos. Um, dois, e três. Laço a minha agulha, vou aqui no terceiro ponto do meu conjunto de cinco pontos e vou fazer um ponto alto. Um, dois, três. Um terceiro pontinho. Um ponto alto. Duas correntinhas. Laço a agulha e vou trabalhar aqui de novo mais três pontos altos, ó. Envolvendo o meu ponto. Laço a minha agulha e aqui dentro eu vou fazer um ponto alto naquele espaço onde eu tenho duas correntinhas. Levanto duas correntinhas e vou trabalhar aqui os meus três pontos altos. Um Dois e três. Laço a minha agulha, vou no próximo espaço onde eu tenho uma correntinha e vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, laço a minha agulha e aqui dentro eu vou fazer três pontos altos. Laço a minha agulha, vou no próximo espaço de uma correntinha e vou trabalhar da mesma forma, um ponto alto, Duas correntinhas e vou trabalhar aqui três pontos altos. Um, dois e três. Laço a minha agulha, vou vir aqui vou fazer um ponto alto. Duas correntinhas, vou vir aqui vou fazer três pontos altos. Um, dois e três. Laço a minha agulha, vou vir aqui ó, nesse espaço de duas correntinhas, e vou repetir o processo: um ponto alto, duas correntinhas e três pontos altos, um, dois, e três. Laço a minha agulha, pulo dois pontos, vou no terceiro e vou fazer um ponto alto, duas correntinhas, laço a minha agulha, e aqui eu vou fazer três pontos altos, um dois e três laça minha agulha e aqui nesse espacinho ó tá vendo entre os cinco pontos aqueles das três correntinhas eu vou fazer um ponto alto não pode esquecer de fazer esse ponto alto aqui viu aí duas correntinhas e faça três pontos altos aqui um dois e três Laço a minha agulha, vou aqui e vou fazer um ponto alto deitado. Ó, dou um espaço e faço um ponto baixo alongado. E aqui está o próximo biquinho que nós terminamos aqui. Tá vendo? Olha que lindo! Super fácil de fazer, né? Espero que vocês tenham gostado desta aula. Eu amei trazer esta aula para vocês. Eu estou amando fazer este biquinho. Tô fazendo bastante dele aqui nos meus panos de prato e eu espero que você também faça aí na sua casa, no seu ateliê, tá bom? Se gostou do vídeo, já deixa o like aí para mim, deixa o comentário, não esquece de deixar o comentário, meu amor, Porque eu agora eu amo responder os seus comentários, tá bom? Deixa aí um beijo para mim, você e fala da onde que você está me assistindo, de onde a minha aula está chegando. Se você não sabe, eu sou aqui da cidade de Barueri, minha aula tá vindo daqui de Barueri, até você aí no estado de São Paulo. Um beijo, não esquece de conferir o link no primeiro comentário, tá bom? Que é 25% de desconto no curso Ateliê do Crochê, tá? E os cupons são limitados, então corre lá e garanta o seu desconto também. Meus amores, Siga minhas redes sociais, meu Instagram e o Facebook, no link. A, o link está aí na descrição do vídeo. Eu conto com vocês lá também. Nós estamos chegando a quase 10 mil seguidores lá na minha página do Facebook. Eu conto com você pra bater essa meta aí, tá bom? Um beijo no coração, Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Vou deixar uma playlist aí na descrição, só de barradinhos, para você ver. Como é gostoso fazer e como tem uma infinidade aqui no canal de vídeo aula pra você. Beijo, até mais, tchau, tchau.